Sonhos, ambições, planos. Traçamos metas, dedicamos energia e imaginamos o futuro. Mas a vida, com suas reviravoltas e incertezas, nos mostra que nem sempre o controle está em nossas mãos. A ansiedade é uma tentação de carregar o fardo sozinho, de confiar apenas na própria força e inteligência. Construímos castelos de areia, esquecendo que o terreno sob nossos pés pode ser movediço. Mas a sabedoria divina oferece um caminho diferente. Confia ao Senhor as tuas obras. Não é uma desistência, mas uma entrega ativa, um ato de fé que transfere o peso da preocupação para o Criador. Confiar não significa inação. É fazer a nossa parte com diligência, mas reconhecer a soberania de Deus sobre cada detalhe. É trabalhar com a certeza de que há um poder maior que sustenta e direciona. E a promessa é poderosa e teus pensamentos serão estabelecidos. O que antes era incerto, vacilante, ganha firmeza. Os planos que se alinham com a vontade de Deus encontram solidez. Essa estabilidade não significa a ausência de desafios, mas a certeza de que, mesmo em meio às tempestades, a fundação é segura. Os projetos são guiados por uma sabedoria superior que excede a nossa. Não são apenas os pensamentos que são firmados, mas a execução, o resultado. O que Deus estabelece permanece. É um convite à paz, à diminuição da ansiedade, à confiança em um plano maior e perfeito. Com meus planos confiados a Ti, ó Senhor, sinto a paz que excede todo o entendimento. Minhas obras ganham propósito eterno e minha vida flui na corrente da Tua perfeita vontade. Tua fidelidade me suste.